Diga comigo assim, Pastor Caramuru. Pastor Caramuru. Agora diga bem forte, Deus seja contigo. Deus seja contigo. Eu saúdo os irmãos com a paz do Senhor. Amém. Tive de alegria estar com os irmãos aqui em Cubatão. Agradeço a honra que o Pastor Carlos nos dá de estar com os irmãos. E a compreensão dele, ele nos convidara para o trimestre anterior, mas eu estava comprometido já, mas aí eu prontamente me comprometi aqui para estar com os irmãos hoje, para darmos início ao terceiro trimestre deste ano de 2022. Os irmãos sabem que a Casa Publicadora, ela começou um novo currículo este ano, né? A cada 7 anos, nós temos uma modificação do currículo, e nós estudamos no primeiro trimestre sobre a própria Bíblia, né? Que é o nosso livro-texto na Escola Bíblica Dominical. Depois, acabamos de estudar o Sermão do Monte, que é a síntese da doutrina cristã. E agora nós vamos estudar o tema... Os ataques contra a Igreja de Cristo. As sutilezas de Satanás nestes dias que antecedem a volta de Jesus Cristo. Um tema extremamente oportuno, porque nós estamos vivendo os últimos dias da Igreja sobre a face da terra. Nós não sabemos quando Jesus volta, ninguém sabe. Mas eu costumo dizer, o pastor Edinaldo que está comigo aqui, vez ou outra nós conversamos isso, eu não vejo 50 anos para frente, não vejo, talvez até 20 ou 30, né? Porque os fatos estão aí todos demonstrando que Jesus está às portas. E neste momento do fim, nós precisamos, mais do que nunca, tomar cuidado contra o engano. Este é o maior perigo dos nossos dias e para a nossa salvação. É o engano, é o único assunto que Jesus tratou 3 vezes no sermão profético. Vamos abrir ali em Mateus capítulo 24... Mateus capítulo 24, versículo 3, diz o seguinte: e estando assentado no Monte das Oliveiras, chegaram-se a ele os seus discípulos em particular, dizendo: dize-nos quando serão essas coisas, e que sinal haverá da tua vinda e do fim do mundo? E Jesus, respondendo, disse-lhes: acautelai-vos que ninguém vos engane. Veja que é a primeira coisa que Jesus fala: tomem cuidado para não serem enganados. Depois, quando nós vamos ao versículo 11, e surgirão muitos falsos profetas e enganarão muito. Segunda vez que eu falo. Jesus fala do engano. E aí nós vamos ao versículo 24. Porque surgirão falsos cristos e falsos profetas, e farão tão grandes sinais e prodígios, que se possível fora, enganariam até os escolhidos. Então os irmãos vejam que Jesus reforça o problema do engano. É o maior risco, o maior problema que nós temos nestes dias que antecedem a volta de Jesus Cristo. E a nossa revista vai estudar justamente sobre as sutilezas de Satanás. Vai mostrar os enganos, os ardis do nosso inimigo, porque
é o maior risco que nós estamos correndo. E neste trimestre, então, nós vamos estudar sobre as sutilezas de Satanás. O que é uma sutileza? O que é ser sutil? A minha irmã, ela é muito espirituosa, né? Ela tem assim, ela vê algumas situações assim, e ela quando a gente era criança e adolescente, ela sempre pegava alguma coisa que tinha acontecido com alguém e dava um apelido para aquela pessoa, né? Até hoje, a gente tem os irmãos, os conhecidos, que têm os apelidos. E eu me lembro, certa feita, meu pai, o pastor Carlos conheceu muito, né? Meu pai dirigiu uma congregação e convidou um irmão para ir pregar. O irmão foi, pregou, e ele dirigia a congregação lá em Suzano, e ele era do Ministério Taubaté, né? E aí ele veio, esse irmão morava em Santo Amaro Paulista, aí terminou o culto e tal. Meu pai trouxe, nós morávamos no Tatuapé, trouxe o irmão, ele jantou e tal. E depois que o irmão jantou, ele foi ali, pegou uma malinha, abriu a mala, já foi pegando um travesseiro. Aí meu pai olhou para ele e falou assim: mas irmão, o que você está fazendo? Não, eu vou dormir aqui hoje, porque é muito longe a minha casa, então eu vou ficar por aqui mesmo. Aí meu pai falou: não, o senhor não vai dormir aqui, eu convidei o irmão para jantar e eu vou levar o irmão para a casa do senhor, certo? Mas não, e ele não queria, não, mas não, eu quero ficar por aqui. Aí minha irmã, depois que ele foi embora, né, que meu pai não deixou ele ficar em casa, levou ele para a casa dele, aí minha irmã deu um apelido para esse irmão, e toda vez que a gente vê esse irmão, ele fala: o irmão sutil. Porque ele de mansinho, e se meu pai não percebesse, ele já ia pegar as coisas, já ia deitar numa das camas do meu quarto, da minha irmã, e já ficar por lá. Isso é ser sutil. Sutil é aquele que vai de mansinho, sem ninguém perceber, ele faz o que ele quer, e quando as pessoas percebem, já está feito. Lá no dicionário Quais, da língua portuguesa, diz assim que sutil é quase, não sei se vai se conseguiu, tá lá, se puder projetar aí é bom. Sutil quer dizer isso, eu estou no slide 11, depois a gente volta para isso, o 11, isso. Sutil quer dizer o seguinte, o 11, esse é o, aliás, desculpa, o 10, o 10. Sutileza quer dizer caráter ou qualidade do que é sutil. E sutil é isso, é quase imperceptível, devido ao diminuto volume, tamanho ou espessura. É algo que é fino, tênue, delgado, que tem grande sensibilidade, extrema penetração ou agudeza para perceber, distinguir ou expor coisas finas ou muito engenhosas. É penetrante, perspicaz, aguçado, que se infiltra por todas as partes, que se insinua com grande facilidade penetrante. Isso que é ser sutil, ou seja, ele não é percebido, mas ele percebe tudo. E o diabo, irmãos, é assim. Ele, a primeira coisa, hoje eu estava vendo um vídeo da primeira aula, o pastor Luiz Henrique, que é o pioneiro das videoaulas na internet, e ele diz assim: o diabo, a primeira coisa que ele quer é que as pessoas não acreditem que ele existe e que não percebam que ele está agindo. É a principal maneira dele atuar. E ele é sutil. Então, ele vai de uma forma que ninguém quase percebe, camuflado, mas ele percebe tudo o que está acontecendo. E este é o problema das sutilezas de Satanás. Porque ele ataca na surdina. Veja que ele aparece na Bíblia como uma serpente. Vamos lá? Gênesis capítulo 3,
versículo 1. Quando o diabo aparece na Bíblia, ele aparece assim, olha, ora, a serpente era mais astuta que todas as alimárias do campo que o Senhor Deus tinha feito. O diabo é esta serpente. E a Bíblia diz que é a mais astuta criatura que Deus criou. Então o diabo, irmãos, é mais esperto que a gente. Se você quiser dialogar com o diabo, colocar o diabo no bolso, é ele que vai pôr você no bolso. É o maior estelionatário que existe. É como dizia o meu avô, tem o bico doce. Ele engana todo mundo. A Bíblia diz que ele engana todo mundo. Apocalipse, capítulo 12, versículo 9. E foi precipitado o grande dragão, a antiga serpente, chamado Diabo e Satanás, que engana todo o mundo. Ele engana todo mundo. Então não tem como. Olha aí, eu digo para os irmãos, eu, como o pastor Carlos falou, eu sou juiz de direito, eu fui juiz 8 anos aqui na cidade de Iguape. Teve um cidadão que era 171 daquele, assim, um estelionatário assim, de marca maior, e eu o condenei. Eu o condenei e tal. Depois, um tempo, ele já estava preso, aí eu tinha que fazer visita na cadeia, entrevistar os presos, e o cidadão veio falar comigo. E ele começou a conversar comigo, com 5 minutos, eu já estava me arrependendo de ter condenado ele. Quando eu percebi isso, o nome dele era Ugolino, eu falei, senhor Ugolino, pode parar de falar. O senhor não tem direito a nenhum benefício por enquanto, pode ir embora. Porque senão daqui a pouco eu ia, ficava na cadeia e ia embora. Isso um ser humano, irmãos. Imagine o diabo. Imagine o diabo. É. Tem aquela história, que um já deve ter ouvido falar, do cidadão que era um porteiro de igreja, o diabo todo dia falava, deixa eu pôr só o nariz, só a ponta do nariz na porta da igreja. E o porteiro nunca deixava. Mas um dia ele falou, tá bom, só a porta. Só a ponta do nariz. Aí o diabo entrou de costas na igreja. Ficou com a ponta do nariz. Quer dizer, ele ficou todo dentro da igreja. Porque ele falou que ia deixar a ponta do nariz na igreja. Então, irmãos, não deis lugar ao diabo. É isso que Paulo escreve lá em Efésios. Não deis lugar ao diabo. Então nós temos que tomar muito cuidado com as sutilezas de Satanás. E agora, nos dias que nós vivemos, os dias que antecedem a volta de Jesus, Jesus disse que se multiplicaria a iniquidade. E a ação do demônio, a ação do diabo, aumenta em intensidade. E nós temos um risco muito grande. Porque quando nós vemos a história da nossa denominação, por exemplo, nós vemos que hoje nós estamos orando menos que os nossos pais. Estamos buscando a Deus menos que nossos pais. Só que o diabo está atuando mais agora do que no tempo dos nossos pais. Então nós estamos dando dupla vantagem ao diabo. Porque ele aumentou a sua atuação e nós estamos diminuindo a nossa resistência. Então nós temos que tomar muito cuidado. É um momento propício esse que a Casa Publicadora escolheu para que nós estudemos este tema, para que tomemos cuidado, irmãos, para que não sejamos enganados. Voltando lá para agora o slide de número 3, nós vamos ver que o primeiro problema que nós temos com relação às sutilezas de Satanás, é que ele age no nosso meio. Porque há na igreja falsos mestres e falsos ensinos.
foi lido aqui a leitura oficial, lá em 1 Timóteo capítulo 4, Paulo, ele nos fala a respeito disso. Já lemos, mas o texto diz o quê? Que o Espírito diz expressamente que nos últimos tempos apostatarão alguns da fé, dando ouvidos a espíritos enganadores e a doutrinas de demônios. Os irmãos, vejam que quando eu era adolescente, eu li esse texto, o que me vinha na mente era mesa branca e terreiro. Espírito enganador, onde tem? Ah, lá na sessão espírita, que baixa o espírito enganador. Ou lá no terreiro, que baixa o espírito enganador. Era o que me vinha na mente. Mas um dia eu estava meditando nisso, o Espírito Santo falou, você está totalmente enganado. Porque a Bíblia diz o quê? Que nos últimos dias apostatarão alguns da fé. Olha, lá na mesa branca, lá no terreiro, ninguém tem fé. Ninguém é crente. Não é disso que o apóstolo está falando. O apóstolo está falando das igrejas. Porque para apostatar da fé, para se desviar da fé, você precisa ter fé. E é justamente nos púlpitos que falarão os espíritos enganadores, que haverá as doutrinas de demônios. E quem não perceber vai acabar se afastando, vai acabar se desviando da fé. Então esse é o problema. Mas por que que isso acontece? Em primeiro lugar, acontece porque a igreja, corpo de Cristo, é formada de santos e remidos, lavados no sangue do Cordeiro. Ela é santa. Só que a igreja local, o grupo social, ela é formada de seres humanos. E entre estes seres humanos se infiltram aqueles que não foram salvos, mas que por causa da imperfeição humana acabam entrando no meio da igreja. Porque nós somos imperfeitos, nós não conhecemos o coração das pessoas, nós só conhecemos o exterior. Jesus fala disso lá na parábola do joio e do trigo. Veja lá em Mateus capítulo 13, versículo 24. Mateus 13 e 24. Propôs-lhe outra parábola, dizendo: o reino dos céus é semelhante ao homem que semeia boa semente no seu campo, mas dormindo os homens, veio o seu inimigo e semeou joio no meio do trigo e retirou-se. Os homens dormem. Os irmãos sabem que é possível que um ser humano fique semanas sem se alimentar, mas não é possível que ele fique semanas sem dormir. Isso fala da imperfeição humana. Os homens são imperfeitos e dormem. E nesse dormir, o inimigo vem e semeia o joio. Então, no meio da igreja, existe o joio. Já começa daí. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto: Deus permite que haja falsos mestres, falsos profetas, para provar a fé do seu povo. Veja lá em Deuteronômio capítulo 13. Deuteronômio capítulo 13. Quando o profeta, o sonhador de sonhos, se levantar no meio de ti e te der um sinal ou prodígio,
e suceder o tal sinal ou prodígio de que te houver falado, dizendo: vamos após outros deuses que não conheceste e sirvamo-los, não ouvirás as palavras daquele profeta ou sonhador de sonhos, porquanto o Senhor vosso Deus vos prova para saber se amais o Senhor vosso Deus com todo o vosso coração e com toda a vossa alma. Era o primeiro e grande mandamento: amarás ao Senhor teu Deus com todo o vosso coração, com toda a sua alma, com toda a tua fé, com todo o teu entendimento, com toda a tua força e com todo o teu entendimento. Deus permitia que se levantasse um profeta que fizesse sinais e prodígios, maravilhas, que admirasse o povo, e depois ele falaria o que não estava de acordo com a palavra. Veja que ele diz: ó, vamos servir outros deuses, é violando o primeiro mandamento das tábuas da lei: não terás outros deuses diante de mim. E por que Deus iria permitir profetas assim? Ele diz: para provar se vocês me amam. E isso não era só em Israel. O apóstolo Paulo fala disso também, 1 aos Coríntios, capítulo 11, versículo 19. E até importa que haja entre vós heresias, para que os que são sinceros se manifestem entre vós. Então o apóstolo Paulo diz, e quem estuda heresiologia sabe muito bem que quase toda heresia, qual é a base? É um texto bíblico. Sempre pegam um texto bíblico, tiram do contexto, viram um pretexto e sai a doutrina falsa. A heresia surge na Bíblia. Por quê? Porque são pessoas que estão no nosso meio. E Deus permite. Então veja aqui, existem os falsos porque, primeiro, os homens são imperfeitos e o diabo semeia. E segundo, porque Deus permite, porque ele quer provar a nossa fé e quer revelar os que são sinceros. Então não há como fugir da existência desses falsos mestres, desses falsos profetas. E são eles os agentes do inimigo para procurar nos desviar da fé, procurar nos enganar. Veja lá, 2 de Pedro, capítulo 2. Pedro também fala sobre isso. 2 de Pedro, capítulo 2. E também houve entre o povo falsos profetas, como entre vós haverá também falsos doutores, que introduzirão encobertamente heresias de perdição e negarão o Senhor que os resgatou, trazendo sobre si mesmos repentina perdição. E muitos seguirão as suas dissoluções, pelos quais será blasfemado o caminho da verdade. E por avareza farão de vós negócio com palavras fingidas, sobre os quais já de largo tempo não será tardia a sentença e a sua perdição não dormita. Então veja que esses falsos mestres, eles estão no nosso meio e eles introduzem encobertamente as heresias. Eles lançam os seus falsos ensinos, que num primeiro momento parecem ser corretos, parecem ser uma iluminação do texto bíblico, mas aos poucos eles vão nos afastando da verdade, porque são mentiras. A verdade é uma só, e tudo que não é verdade é mentira. E eles vão enganando as pessoas e as desviando, porque é esse o único objetivo deles, é esse, é enganá-los. E Jesus fala que esses são lobos vestidos de ovelhas.
Então nós temos que tomar muito cuidado com isto. Também, qual é a forma de nós não sermos enganados? Só existe uma maneira de nós não sermos enganados: é conhecendo a verdade. Se eu disser para os irmãos: olha, irmãos, eu tenho aqui uma chave no meu bolso, os irmãos não sabem se eu estou falando a verdade ou se eu estou mentindo, porque não sabem, não conhecem o conteúdo do meu bolso. Mas a partir do momento que eu mostro para os irmãos o conteúdo do meu bolso, depois que eu chego aqui e digo: olha, irmãos, eu não tenho chave nenhuma comigo, os irmãos vão dizer: o senhor está mentindo, porque existe uma chave no seu bolso. Então, para eu saber o que é verdadeiro e o que é falso, eu preciso conhecer a verdade. E é por isso que Jesus disse: e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Lá em João 8,32, que hoje está bem conhecido, porque o presidente gosta muito desse versículo. Mas veja bem que esse é um texto que é falado para os crentes. Veja o versículo 31. Muita gente usa esse versículo para pregar para o incrédulo: conhecereis a verdade, e a verdade... Mas Jesus falou para os crentes. Jesus dizia, pois, aos judeus que criam nele. Então são os crentes: se vós permanecerdes na minha palavra, verdadeiramente sereis meus discípulos, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. A verdade é a própria palavra. João 17,17: santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. Então, para permanecer na palavra, eu preciso conhecer a palavra. E a palavra me liberta do mal, do engano, da heresia, do falso ensino. Me impede de me desviar da fé. É por isso que eu preciso conhecer a verdade. A primeira forma de nós conseguirmos não ser enganados é conhecendo a verdade. Por isso, irmãos, nós não podemos de forma alguma... E aí vem uma sutileza de Satanás. Sabe qual é uma sutileza de Satanás? É dizer que você não precisa ler a Bíblia, que você não precisa vir à escola dominical, nem vir ao culto de ensino. Não, porque veja bem, você não tem chamada ministerial, você não vai ser pregador, nem pastor. Então não precisa conhecer tanto a Bíblia assim. Isso é o diabo quem fala para você. Porque nós não conhecemos a verdade para pregar, para ser ensinador, para dirigir igreja. Nós precisamos conhecer a verdade para ser livres do mal. Nós precisamos conhecer a verdade para não sermos enganados, para não nos desviarmos e entrarmos no céu. Quando nós caímos nesse engano do diabo e deixamos de meditar na palavra, conhecer a palavra, nós estamos dando lugar ao inimigo e abrindo uma oportunidade grande para sermos enganados e nos desviarmos da fé. Cuidado. Aí no próximo slide nós vamos falar sobre a capa da revista, né? Pastor Antônio Sebastião, lá de Santo André, ele que me ensinou isso aqui, né? Pastor Edinaldo foi aluno dele. Que sempre a gente tem que aprender o significado da capa. Porque se você está aí, por exemplo, numa condução aí com a revista, alguém pergunta para você: o que que significa essa capa? Se você não sabe nem dizer o que é a capa, ele vai acreditar que você sabe o que está dizendo do conteúdo? Se você nem sabe o que está na capa, não é? Então, esta capa, ela é... Eu esqueci de colocar aí a foto da capa,
Mas os irmãos estão vendo que é um soldado todo armado, né, com armadura, tudo, e com um escudo segurando os dardos que estão inflamados. Todos nós já nos lembramos da armadura de Deus que Paulo fala lá em Efésios, no capítulo 6 de Efésios, quando ele fala da armadura de Deus, e ele diz assim lá no versículo 16, né, que nós vemos lá no slide número 5, tomando sobretudo o escudo da fé, com o qual podereis apagar todos os dardos inflamados do maligno. Efésios 6 e 16. Então esse escudo deste soldado aqui na capa da revista fala do soldado de Cristo, o crente, que está combatendo contra o mal e que tem que defender-se dos dardos inflamados do maligno, que são esses falsos ensinos, são essas falsas doutrinas, são essas heresias, são essas mentiras doutrinárias, e ele só tem uma arma para usar, é o escudo da fé. É por isso que nós precisamos aprender o que diz a palavra para defender a fé, e assim fazendo, nós iremos, crendo em Deus e confiando no que ele diz, nós iremos vencer todos esses falsos ensinos, todos esses dardos, que são essas sutilezas que Satanás lança, querendo nos matar, querendo impedir que nós cheguemos ao céu. Esse é o sentido, né? Então eu preciso ter o escudo da fé, ter o conhecimento da palavra para poder impedir que esses ataques do inimigo, eles, olha aí, arrumaram para a gente. Então vocês estão vendo aí os dardos inflamados e o soldado aí protegido pela fé. E fé aqui, como ensinava nosso saudoso pastor Antônio Gilberto, a fé tem seis, a palavra fé tem seis significados na Bíblia. E um deles, que é desse estudo aí do escudo da fé, é o conteúdo das nossas crenças, o conjunto naquilo que nós cremos, o ensino de Jesus, a doutrina. É como está lá em Gálatas 1 e 23. Mas somente tinha ouvido dizer, aquele que já nos perseguiu, anuncia agora a fé, que antes destruía. Então a fé era o conjunto de ensinos que Paulo perseguia, porque ele não aceitava, ele era fariseu, aquilo contrariava as suas crenças, a doutrina de Jesus contrariava a doutrina dos fariseus, e ele então combatia aqueles ensinos. Mas depois que ele se converteu, agora ele anunciava aqueles ensinos, né? Ele anunciava. Então o escudo da fé é isso, é você ter o conhecimento da doutrina, essa doutrina que a gente acabou de estudar no Sermão do Monte. E quando eu conheço o que Jesus ensinou, pratico o que Jesus ensinou, eu não sou enganado pelas mentiras do diabo. Porque eu vejo aquilo que as pessoas falam, comparo com o que Deus fala e fico com o que Deus fala. Não sou enganado, eu sou liberto, né, da tentação. Pois então, o nosso comentarista, o slide de número 7, é o pastor José Gonçalves da Costa Gomes, que é o pastor presidente de Água Branca, lá no Piauí, já escreveu várias revistas para a casa publicadora, e ele é membro do Conselho de Apologética da nossa convenção. E apologética é justamente a defesa da fé. Então, ele é um especialista nesta defesa da fé, que é através dela que nós vamos conseguir apagar os dardos inflamados do inimigo. No slide de número 6, nós vamos ver
panorama do nosso trimestre. Veja que a primeira lição do nosso trimestre, que nós iremos estudar no domingo próximo, é as sutilezas de Satanás contra a Igreja de Cristo. É uma introdução, é isso que nós estamos estudando agora, né? Como Satanás engana, por que que ele engana e como escapar do seu engano. Depois, nós iremos para o primeiro bloco do trimestre, onde nós vamos ver os falsos ensinos morais, né? Os enganos do diabo na questão da moralidade. Né? E aí nós temos a lição número 2. A lição número 2, nós vamos ver a sutileza da banalização da graça. Qual é o problema aqui? É que o inimigo, ele vem com a seguinte história fiada. Olha, a lei era dura, mas Jesus substituiu a lei pela... E a graça agora, ela é tolerante, ela é complacente. Jesus liberta. Só que com essa história, o diabo diz, olha, você pode pecar, porque Deus é misericordioso. Banalizar a graça, e aí nós vamos ver aquela expressão daquele teólogo alemão Dietrich Bonhoeffer, né? É a graça barata. Ela é a graça que permite o pecado. Só que Paulo, lá no capítulo 6 de Romanos, ele deixa bem claro que a graça não é licença para pecar. Você não tem autorização para pecar. A graça, e nós acabamos de ler e de estudar o Sermão do Monte, e nós vimos que a graça é muito mais exigente do que a lei. Veja que na lei os escribas e fariseus interpretavam a lei de uma forma assim, mais branda. Vamos dar só um exemplo, o homicídio. O que é homicídio? Não matarás. Matar é derramar o sangue de alguém. Se você nunca derramou o sangue de alguém, você nunca matou. Isso é o que diz a lei. Mas o que diz a graça? O que diz Jesus? Se você tem raiva de alguém sem motivo, você já é homicida. Mas como? É, porque você só não matou porque não teve oportunidade. Aliás, o primeiro homicida, ele já foi repreendido pelo Senhor na hora que caiu o semblante dele. Quando é que Deus fala com Caim? Depois que Caim derramou o sangue de Abel? Não. Quando, ao ver que a sua oferta não foi aceita e a do seu irmão foi, já caiu o... Ali ele já ficou com raiva do irmão. Ali ele já era homicida. Foi por isso que Deus chegou para ele e disse, olha, se você fizer bem, não haverá também aceitação para ti. Mas aí Caim, quando viu que estava sozinho no campo, é agora. Então, o derramar o sangue só foi consequência. Ele já era homicida lá atrás. Então, a graça é muito mais exigente do que a lei. Então, esse é o primeiro ponto. Então, por isso que Jesus disse que a justiça do seu discípulo tem que ser maior do que a justiça do escriba e do... Senão, você não entra no céu. E como não existe purgatório, não tem jeito. Ou você entra no céu ou vai para o lago de fogo e enxofre. Né? Então, veja. Primeiro ensino, falso ensino moral, é dizer que a graça é licença para pecar. E não é. O segundo falso ensino moral, nós vamos na lição 3, a sutileza da imoralidade sexual. Irmãos, é terrível o que está acontecendo em nosso meio.
Nós tivemos aqui, uma questão de um mês, dois grandes escândalos na igreja, com presidentes de convenção, envolvendo a imoralidade sexual. Porque hoje também é aquela história. Não, mas veja bem, eu não saio com ninguém. Não precisa sair porque faz sexo virtual na internet. Pornografia. Tudo isso é imoralidade sexual. Jesus mesmo disse, não adulterar para a lei de Moisés, para os escribas e fariseus, e que é até hoje, no direito é assim. Eu sou velhinho, no meu tempo adultério era crime. E eu nunca me esqueço da aula do meu professor de adultério. Ele disse assim, o marido está desconfiado da mulher. Disse para a mulher, vou viajar. Só que ele não vai viajar. Ele fica ali na esquina. Aí chega um carrão bonito e a mulher dele sai e entra no carrão. O carrão vai para um motel. Chega lá, o marido entra atrás. Vê o quarto que entra. O casal entra. Aí ele espera um tempo. Ele arromba a porta, acende a luz, tira o cobertor. Se os dois não estiverem praticando o ato, não é adultério. Porque adultério é a prática do ato. Lembra que quando levaram aquela mulher para Jesus, fizeram questão de dizer que foi apanhada no ato, porque senão não era adultério. Mas Jesus disse, é diferente. Se você olhou, desejou, já adulterou. Já adulterou. E eu me lembro de um irmão contava essa história lá, ele já passou para o Senhor, ele contou a história de um, ele congregava em Suzano, e o irmão estava na rua direita, lá no centro de São Paulo, e passou uma moça. E ele achou a moça tão bonita que os olhares começaram a andar atrás da moça. Ele foi andando atrás da moça, andando atrás da moça. E não é que ele já não estava enxergando mais nada, só a moça. E ele bateu com uma pessoa. Quando ele bateu com a pessoa, era justamente o dirigente da congregação dele. Ele olhou, pastor! O irmão olhou para ele assim. Ele não tinha o que falar, ele devia ter ficado quieto. Mas naquele susto, ele virou para o pastor e falou assim, que bonita, né, pastor? Aí o pastor virou para ele e falou assim, que feio, né, irmão? Então, adulterou. A imoralidade sexual nos nossos dias é muito grande. E nós não podemos, e o diabo diz, não, isso não faz mal, não, se não está no ato, não tem problema. Cuidado, tomemos muito cuidado. Ainda um falso ensino moral é a ter quarta lição, a sutileza da normalização do divórcio. Brasil, o divórcio entrou na nossa legislação em 1977. Então ainda não tem 50 anos. Os mais antigos, como eu, lembram do tempo que não era o desquitado, né? O pessoal já olhava assim feio com a pessoa, que era desquitada. É? E não tinha divórcio. Ninguém podia separar e casar de novo. É? Hoje tem lugar por aí que a coisa está... Né? Tem lugar por aí que tem até decisão dizendo o seguinte, a Bíblia diz que não pode, mas nos dias de hoje, se alguém falar mal, aí ele que é disciplinado. Pode casar e descasar à vontade, que Deus entende. O mundo hoje está muito triste, está triste mesmo. Mas a Bíblia diz, Jesus diz, que se não é por causa da prostituição, se casar de novo, adultera.
está em adultério perpétuo. Irmãos, e a coisa está tão banalizada, que até a Igreja Católica Romana já está dando uma liberada. Esse Papa aí é uma coisa, já está, já fez uma encíclica aí que deixa meio no ar. Aí uns cardeais deram uma pergunta para ele: pode ou não pode? Ele pôs na gaveta, até hoje não respondeu. Olha a situação que nós estamos. Até a Igreja Romana. Então, cuidado, tomemos muito cuidado. A Bíblia diz que o casamento deve ser venerado, respeitado, reverenciado, né? E não banalizado. Mas vamos seguir. E isso traz uma série de problemas na igreja, né? Houve um episódio numa igreja do Ministério do Belém. Isso, as coisas só acontecem lá na Confradesp, viu? Na Comadesp não acontece. Mas só lá na Confradesp, que um pastor veterano veio falar comigo que dois diáconos chegaram para ele com as respectivas esposas: nós precisamos falar com o senhor. Aí eles foram lá no gabinete: pastor, a gente está avisando o senhor que nós entramos com um divórcio, e eu vou me divorciar da minha mulher, e o meu irmão aqui vai divorciar da mulher dele. Depois eu vou casar com a mulher dele, e a mulher dele vai casar com ele. Então, como a gente acha que vai ter um buchicho na igreja, então nós já estamos avisando o irmão, para o irmão já ficar, estar ciente. Tá? E quando acontecer, o irmão já está sabendo e tal. Aí o pastor virou para ele e falou: então, vocês só vieram me avisar por causa do buchicho da igreja. É, por causa da... E vocês acham que eu vou deixar? Não, a lei permite, irmão. Está tudo em paz, é tudo amigável. Aí ele falou assim: pronto, então, a partir de hoje vocês estão excluídos. Tá bom? Então, vão casar em outra freguesia, divorciar e casar em outra freguesia. Está assim, irmãos, a coisa. E a pessoa ainda acha que está fazendo um favor, avisando antes. Então, irmãos, tomemos cuidado com isso. É a normalização do divórcio. Ensinos do diabo. Depois desses falsos ensinos morais, nós vamos para o outro bloco, que são os falsos ensinos sobre nosso relacionamento com Deus. Então, depois da moralidade, o diabo procura ensinar coisas erradas a respeito do nosso relacionamento com Deus. E aí nós vamos ver nesse segundo bloco as lições 5 a 7. Primeira lição 5: a sutileza do materialismo e do ateísmo. Ai, meu cara, isso não é possível. Imagina que dentro da igreja tem materialista e ateísta, porque para ser crente tem que crer em Deus. Hã? Como é que... Será? Será? Há pessoas que querem Jesus para ter dinheiro. Igrejas estão lotadas por aí, e o que as pessoas querem não é Jesus. Eles querem o dinheiro que Jesus vai dar para eles. Eles pensam nas coisas desta vida, são materialistas. Os irmãos devem conhecer o pastor Serafim, que sempre vai naquele programa Vejam Só, sempre anda comigo, o pastor José Serafim. Hoje ele não está aqui, porque hoje ele está lá em Poços de Caldas. E o pastor Serafim, um dia ele estava falando comigo: irmão, só pode ser materialista alguém que vem, fala em nome de Deus e vive pecando. Por quê? Como é que ele vai... Como é que ele diz que acredita em Deus? Se ele está pecando dentro da igreja, tomando ceia indignamente, ele crê em Deus mesmo? Porque se ele crê em Deus, ele sabe que ele vai para o inferno e que Deus não aprova o que ele faz. Se ele faz, é porque ele não crê. E aí está o problema, irmãos. Existem muitos materialistas práticos e ateístas práticos. Se qualquer pesquisa que for feita no mundo,
Vocês hoje que o número de ateus está muito forte, muito grande no mundo, as pesquisas dizem que 85% das pessoas dizem que Deus existe e creem que Deus existe. 15% é de ateu. E é uma porcentagem alta, que há 50 anos atrás era 8, 7, 5% de ateu. Só que ninguém faz o que Deus manda. Você não tem 85% de crentes. As pessoas dizem que Deus existe, mas pecam à vontade e acham que não vai acontecer. Deus existe, mas ele é bonzinho. Ele depois vai levar todo mundo para o céu. Esse também está aqui na igreja. O temor a Deus não tem. As pessoas pecam, estão aí à vontade, achando que não vai acontecer nada. São ateus práticos. Aquele negócio ali, quando ele lê lá, Hebreus 12, 14, segui a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá a Deus. Ninguém verá o Senhor. Aí o diabo diz, menos você. Não, porque na última hora Deus vai te perdoar. Então pode pecar que Deus é perdoado. E o cidadão pega. Os escolhidos, ou então é aquele que diz: olha, uma vez salvo, salvo para sempre. Não é? Certa feita, um grande ensinador aí, calvinista, perguntaram para ele: mas se o cidadão estupra uma pessoa e morre em seguida, ele vai para o céu? Se for escolhido, vai. Se for o escolhido, vai. É? Cuidado, cuidado. E tem muito crente que está adotando, crente da Assembleia de Deus está adotando o calvinismo, porque aí ele pode pecar à vontade porque ele é escolhido. Cuidado. Essa é a sutileza do materialismo e do ateísmo. Né? E quando eu digo isso, a gente pode ver lá o Salmo 14. O Salmo 14... ele fala disso. E depois é repetido lá no 53. Disseram os néscios, disse o néscio no seu coração: não há? Tem-se corrompido. Fazem-se abomináveis em suas obras. Não há ninguém que faça o? Para você praticar a maldade e viver no pecado, a primeira coisa é dizer que não há Deus. Então, se alguém diz que eu acredito em Deus, eu creio em Deus, mas faz as coisas erradas, as coisas que Deus não quer, é porque ele, na verdade, não acredita. Cuidado com a síndrome, com a sutileza do materialismo e do ateísmo. Depois, nós temos na lição 6, um outro falso ensino do relacionamento com relação a Deus. Essas são as ideologias contrárias a família. A família é uma instituição criada por Deus. Deus estabelece como a família deve funcionar. Mas tem muita gente que está vivendo uma vida familiar diferente do modelo bíblico. E aqui também há muitos problemas. A gente já falou a questão do divórcio, mas existe um relacionamento de pais com filhos, o relacionamento de marido e mulher, a função do marido, a função da mulher. Isso tudo o diabo tem bagunçado na casa de muito crente. Porque ele vive não de acordo com a palavra, não de acordo com o modelo bíblico, mas de acordo com as invenções do mundo. De acordo com as invenções do mundo. E aí começam a viver como o mundo vive. E não dá certo. Não dá certo. Então, existem hoje muitas irmãs que se casam, mas não querem ser mães enquanto não tiverem uma determinada idade para ter um problema. Só que a natureza, aí quando ela engravida lá, já na
passados 30, 35, aí a gravidez é problemática, a criança nasce com problema, porque a natureza é assim. E o ápice da mulher não é o top profissional, é a maternidade. Por isso que Eva foi chamada de Eva, porque ela era a mãe de todos os viventes. E vem valores que são introduzidos que não são os valores bíblicos. Não são os valores bíblicos. Há uma inversão de papéis na família. Enfim, todas essas. E aí chega na ideologia de gênero, chega no homossexualismo, todas essas coisas, mas isso tudo vem porque começou com o feminismo radical, começou com a inversão dos papéis de pai e mãe. Pai e mãe hoje não cria mais filho, quem cria filho é creche, babá, avô. Isso tudo não está na Bíblia. A Bíblia está lá assim: vós pais, criai os vossos filhos. Eu nunca me esqueço da minha saudosa mãe. Ela foi lá ver a primeira netinha, que é a minha filha, né? E ela foi lá na maternidade e tal. Aí ela me chamou de canto. Falou assim: meu filho, que menina bonita, é a minha netinha, sua filha, que Deus abençoe. Agora eu só vou lembrar uma coisa para vocês: quantas vezes eu levei você e sua irmã para a vó Dina, né, que era minha avó, para a vó Dina ficar cuidando? Eu falei: eu nunca me lembro. Não falou mais nada. Depois veio a minha sogra. Minha mãe falou comigo separado. Depois veio a minha sogra. Saudosa memória também. A irmã Eliette. A Eliette ficou para mim: Caramuru, hoje é o dia mais feliz da minha vida. Eu falei: é? Por quê? Ah, porque eu fui vó. Eu pensei, eu não sabia que a alegria de ser vó é maior que a alegria de ser mãe. Eu falei: é maior mesmo? É. E por que que é maior? Eu pensava que a alegria de ser mãe sempre foi a maior. É porque quando a gente é avó, a gente tem a mesma alegria de mãe, mas não tem a responsabilidade de criar. Também já deu o recado. E eu dou graças a Deus pela minha mãe e pela minha avó. Porque aí eu e a minha esposa aprendemos a ser pais, e criamos os nossos filhos. Irmãos, não nos deixemos levar pelo diabo. Hã? E aí você tem os problemas que nós temos por causa desta alteração do que Deus instituiu. Depois nós temos a última lição desse bloco, que fala sobre a sutileza da relativização da Bíblia. Também o nosso relacionamento com Deus depende da palavra. A gente já falou aqui: conhecereis a verdade vos libertará. A Bíblia é a verdade. Então eu tenho que crer na palavra, ouvir e praticar a palavra. Mas vem o diabo e diz assim: bem, não é bem assim mais. A Bíblia precisa ser atualizada. Não foi o que disse um famoso pastor recentemente? A Bíblia precisa ser atualizada. Não, isso era naquele tempo, irmão Caramuru. Não, mãe cuidava de filho naquela sociedade patriarcal. Hoje é diferente. Não, a Bíblia naquele tempo, irmão. Naquele tempo não tinha internet, não tinha televisão, não tinha rádio. Hoje a palavra tem que ser contextualizada. Só que a Bíblia fala o seguinte: 1 Pedro
capítulo 1, versículo 25. Mas a palavra do Senhor permanece para sempre. E esta é a palavra que entre vós foi evangelizada. A palavra não muda, ela é a verdade. Ela é a verdade. Ou você crê na palavra ou não. Não tem esse negócio, ah, não. Veja bem, a palavra de Deus, a Bíblia contém a palavra de Deus. Não é a palavra de Deus. Então tem alguns trechos que não servem mais. E aí eles começam a falar, olha, veja, você está trazendo ovelha aqui para o pastor Carlos sacrificar? Então não é nada disso. Isso porque a própria Bíblia diz que não é hora mais, que o sacrifício de Jesus já é o sacrifício perfeito. Ela mesma diz. Ela diz que aquilo era figura e tal. Mas o que ela fala é a ver. Não muda, irmão. Não muda. Não tem essa conversa. Depois nós vamos para o terceiro bloco. O terceiro bloco são os falsos ensinos sobre a igreja. E aí nós vamos para a lição 8. A lição 8 vai falar sobre a sutileza do enfraquecimento da identidade pentecostal. Não, agora, não seja fanático. O batismo com o Espírito Santo não é necessário para a salvação, mas é necessário para ser crente. Quem foi que disse isso? Foi Jesus. Jesus chamou aquelas pessoas que ele ensinou, então o ensino era perfeito, e chegou para ele e disse, ficai em Jerusalém até que do alto sejais revestidos de poder. Então Jesus disse que era necessário. Eu não costumo brigar com Jesus. E eu acho que Jesus sabe mais do que a gente. Então, se Jesus disse que é necessário para fazer a obra dele, então busquemos o revestimento de poder. Ah, mas fulano prega tão bem, e não é, fulano prega muito bem, tal, a denominação dele é muito boa, só que a denominação dele tem 180 anos aqui no Brasil, e o número de membros que tem, e a nossa denominação tem 111, e olha o número de membros que tem. Por quê? Porque o Apolo, quando pregou em Éfeso, sem conhecer o Espírito Santo, ganhou 12. Paulo, conhecendo o Espírito Santo, primeiro orou pelos 12 e eles foram revestidos de poder. E aí, quando ele pregou, multidões creram. A ponto dos fabricantes de ídolos dizer, nós vamos falir, porque ninguém mais vai adorar a deusa Diana dos Efésios. E ele ficou 3 aninhos lá só. É a diferença. E não vamos deixar de ser pentecostais. Porque o diabo não quer que as almas sejam ganhas. O diabo não quer que você seja revestido de poder. O diabo quer que você vá para o fogo do inferno. E nós queremos o fogo do Espírito Santo. Depois vem a outra sutileza, essa é terrível nos dias de hoje, com a pandemia então, aí vem a sutileza do movimento dos desigrejados. Hoje o que tem de desigrejado, irmãos? Está terrível. É? Não preciso de igreja. Eu ouvi um irmão que chegou para mim e falou, olha, a pandemia me fez um bem. Eu descobri que eu posso servir a Deus sem ir para a igreja. Aí eu falei, ele fez um mal, meu irmão. Irmãos, o desigrejado é alguém que se separa do corpo e quer ficar vivo. O que acontece se eu arrancar esse dedinho aqui? Ele morre. Ele morre. O corpo continua vivo, mas o dedo morre. E o diabo tem enganado muitos. Eu não preciso ir para a igreja. Eu vejo a live. Eu vejo uma outra pregação.
e tal. Mas você se separa do convívio. Jesus disse: edificarei a minha igreja. Foi ele quem criou a igreja. Aqueles que estão reunidos. Não caia na falácia dos desigrejados. E depois tem a lição 10, que é o falso ensino, é a sutileza contra a prática da mordomia cristã. São os inimigos do dízimo. Por quê? Porque o diabo quer fechar as portas da igreja. E a igreja, sem recursos, ela não pode subsistir. Essa arma o diabo usou lá nos dias de Neemias. Neemias era o governador, passaram os 12 anos que ele tinha prometido para o rei da Pérsia, e ele teve que voltar, para voltar a ser copeiro do rei. Ele era crente, ele tinha prometido 12 anos, voltava. Aí ele voltou. Quando ele voltou, os inimigos aproveitaram, o Tobias principalmente. O Tobias, que já tinha feito a filha dele casar com o filho do sumo sacerdote, chegou lá, falou: olha, eu preciso de um espaço aqui para fazer uma casa, quando eu vier visitar a sua nora e tal. Aí o sumo sacerdote pegou, que espaço que ele pegou? Justo o lugar que cuidava, que guardava a comida dos sacerdotes levitas. Aí, quando ele fez a casa dele, os levitas e os sacerdotes ficaram sem ter o que comer. Então, deixaram de cultuar a Deus para ir trabalhar, para poder se sustentar. Como foi que o diabo fez? Pegou pelo comer, pelo beber, pelo vestir. É o que o inimigo do dízimo quer. O inimigo do dízimo, primeiro, é um avarento, porque ele quer o dinheiro para ele, que não é dele. E segundo, ele é um agente do diabo para falir financeiramente a obra de Deus. E, mas Deus, a obra dele, não, a obra dele, ele não precisa de dinheiro, mas a obra dele precisa, porque é assim que funciona a coisa no mundo. Quando ele diz para Adão: você vai ter que trabalhar para sobreviver. Ou seja, você tem que trabalhar para ganhar o dinheirinho para sobreviver. Porque sem dinheiro você não sobrevive. E sem dinheiro a obra de Deus não sobrevive. Porque a obra de Deus é feita na terra. Então, cuidado com essa falácia do dízimo. Ah, mas tem muito pastor ladrão, tem pastor que está pegando dinheiro para ele. Isso é o problema dele. É o problema dele. Tá certo? Você tem que fazer o que Deus manda. Seja fiel você. E, por fim, nós temos os falsos ensinos com relação à espiritualidade, a falsa espiritualidade. São as lições 11 e 12, onde nós vamos ver sobre a sutileza das mídias sociais e a sutileza da espiritualidade holística, essa nova espiritualidade, né? Cuidado com isso, né? Então, as mídias sociais, elas são coordenadas pelo inimigo. Elas hoje trazem, nós não podemos viver sem as mídias sociais, não tem como, mas os meios de comunicação de massa estão nas mãos de organizações e de pessoas comprometidas com o diabo. E então nós não podemos moldar o nosso pensamento, os nossos valores, com aquilo que é trazido para nós, com as fake news, que é um nome bonitinho para aquela velha mentira de sempre. Então, tudo que você vê nas redes sociais, tudo que você precisa conferir, investigar. Não molde o seu pensamento, a sua imaginação pelas mídias sociais. Tome muito cuidado. Pastor Carlos é um dos pioneiros no uso correto das mídias sociais. Tome cuidado. E
a espiritualidade holística. Hoje, irmãos, tem muito crente que acredita naquela história de que todos os caminhos levam a Deus. Aquele meu vizinho, ele não é crente, mas ele é tão religioso que Deus vai salvá-lo. Eu nem preciso pregar o evangelho para ele, que Deus vai salvá-lo. Cuidado, essa ideia dessa fraternidade universal, né? O ecumenismo. Não, eu posso... fala de Deus também, fala de Jesus também. A gente tem algumas diferenças, mas isso é, não, temos tanta coisa em comum que a gente até esquece as diferenças. Cuidado com isso. É um jeito de... E lá nos dias de Ageu, o profeta fez uma perguntinha. Olha, quando algo contaminado toca em algo limpo, santo, o que que acontece? O santo fica contaminado ou o contaminado fica santo? Aí a pessoa fala, não, o contaminado continua contaminado e o santo fica contaminado. É a mesma coisa, quando você está com duas pessoas, era o tempo, na pandemia a gente viu bem isso, porque quem estava doente tinha que ficar separado dos outros, porque senão ele deixava todo mundo... Ou será que você pegava alguém que estava com Covid e punha no meio de todo mundo que não tinha Covid para ele ficar sarado? Pois é, o que muito crente está fazendo. Vai no meio dos pecadores, no meio da falsidade, das falsas religiões, para transformar todo mundo em sarado. Não, você que vai ficar doente. Então, cuidado. Muito cuidado. Irmãos, é isso que nós vamos ver nesse trimestre. Vocês estão vendo que é um trimestre que vai apertar muita gente, vai incomodar muita gente, mas nós precisamos nos arrumar, porque Jesus está às portas. Amém? Vamos orar, pastor. Senhor nosso Deus, nosso Pai Celeste, graças te damos por esta oportunidade que tivemos de juntos estudarmos a tua palavra. Dá-nos, Senhor, prudência, dá-nos discernimento, para que não sejamos enganados por Satanás e possamos perseverar até o fim e virmos a tua face gloriosa nas nuvens. Abençoa o teu servo, pastor Carlos, abençoa esta igreja de Cubatão, derrama das tuas copiosas bênçãos, continua a salvar as almas e a nos fazer crescer na graça e no conhecimento de Jesus. É o que te pedimos, agradecidos, em o nome de Jesus. Amém.